tendo ovo no ônibus, o ônibus está parado, é o ônibus do PT mesmo, olha lá. O ônibus verde nesse momento, não, trancado, não deixando passar. A polícia, só a Polícia Rodoviária Federal chega lá para tentar acalmar os manifestantes nesse momento, mas eles estão, olha lá, ó, acabando com o ônibus ali, metendo ovo, eles trancaram, o trator também trancou a BR-277, o motorista deu ré no ônibus, agora a Polícia Federal chegou ali para liberar a estrada. Nesse momento vai liberar, o ônibus vai passar aqui próximo a mim nesse momento. Tá vindo aí a informação que temos, que tá cheio do pessoal aí da caravana. A Polícia Federal mesmo assim pedindo a passagem ali, mas o pessoal tá lá, ó, tacando ovos, tomate, limão, laranja, enfim. Olha lá, ó. E foguete, é o ônibus da Catarinense, olha lá, olha aqui. Rapaz, olha aí, ó. Olha só, olha o que está acontecendo. Os manifestantes aqui em São Miguel, nesse momento, o ônibus da Catarinense, olha só, está sendo alvejado por ovos, tomate, limão, enfim. Dá uma olhada. O ônibus passando nesse momento aqui, ó, dá uma olhada, olha. Olha só, quebrou o vidro do ônibus, motor, enfim. E nesse momento passou aqui no trevo. A Polícia Rodoviária chegando e assim mesmo ele passou. Passou o ônibus com destino a Foz do Iguaçu, neste momento aqui, viu, meus amigos da imprensa de toda a região.